Pessoal, aqui, ó. Olha só que conteúdo bacana que eu vou fazer pra vocês aqui agora, ó. O cliente comprou um cabeçote, tá vendo? Zero cabeçote. Isso aqui é 1.0, 12 válvulas, 3 cilindros, ó. Zero, cabeçote novo. Foi lá na Renault, tá? Cabeçotezinho desse custou uma nota, ó. Zero. Tudo novinho, você pode ver aqui, ó. Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tudo zeradinho, novo. Tá vendo? Aí colocou numa oficina lá. Não vou falar o nome de oficina porque o nosso conteúdo aqui não é pra isso, tá? Comprou novo. Deram partida no carro, o carro com uma barulheira. E aí ele me mandou uma mensagem. Falou que o carro tava fazendo muito barulho. E o mecânico falou que talvez fosse uma dessas polias aqui. Beleza, até aí tudo bem. Aí trouxe aqui pra F-Top Car do nosso amigo Felipe. Felipe desmontou, tirou o cabeçote para averiguar. Galera, ó, tá vendo aqui? Olha o que tá errado aqui, ó. Tá vendo aqui? Essa junta que colocaram nesse cabeçote do 3 cilindros não é do Renault Logan 1.0 12 válvulas 3 cilindros, ou do Sandero, pode ser tanto do Logan como do Sandero. Essa junta, ela pertence ao Kwid, ao Renault Kwid. É parecida. Agora eu vou tirar do Kwid aqui que colocaram errado. E olha aqui, olha só a diferença que tem, ó. Essa daqui é original, ó. Né? Aqui, ó. Reparem essa furação aqui, ó. O Felipe pode explicar melhor, né, Felipe? Essa furação aqui, ó, é onde vem o óleo, não é isso? Para lubrificar a parte do cabeçote. Só lubrifica a parte de baixo. Não vem o óleo para cima para lubrificar a parte do cabeçote. Aí o que fizeram aqui, ó? A válvula. Ó, o Felipe tá falando aqui que ele não lubrifica a válvula, tá? Essa VVT da admissão fica sem óleo e sem compressão. O carro fica fraco fazendo barulho, porque não tem a compressão de óleo subindo devido a pressão de óleo que não tem. A polia variável ela depende do óleo, né? Para dar uma pressão melhor e melhorar o desempenho do carro. Tá vendo, galera? Olha, aqui foi falta de atenção. Então colocaram aqui, ó. Você vê que essa daqui, ó, as do Kwid não, ó, olha esses furinhos aqui, ó. Tá vendo? A do Kwid não tem, é fechado. Então tudo vai trabalhar errado, de uma forma errada. Não passa o óleo pra cima lá. Tem um furo aqui, só tem um furo. Aqui, ó. Aí tem que ter dois. Olha lá. Aqui, ó, tu pega aqui, ó, caneta de óleo. A pressão de óleo vem de um lado quanto do outro. E aqui do parafuso. Viu, galera? Viu a desatenção? O serviço foi até executado certo, porém, na hora de colocar a junta, colocaram a junta do Kwid e não do Renault Logo ou Sandero 1.0 12 válvulas 3 cilindros, fazendo o cliente agora gastar duas vezes. Comprou novo para ficar bom o carro, não deu jeito, tá? Porque não lubrificou aqui, trabalhou tudo seco, só a parte de baixo tá lubrificando. Mas aqui na F-Top Car, aqui é raiz, tá? É raiz, olha aqui, ó. Chegou aqui, meu irmão, tem que ter solução aí, ó. Que bacana. Agora é fazer o certo, tá? As juntas até se parecem, mas essa é do Kwid e essa é do Renault Logan, 3 cilindros. Show de bola? Então, vou deixar aqui o contato dele para se vocês quiserem fazer aí um serviço de qualidade, procura a F-Top Car aí.